Sentinela, aqui é Fortaleza. Repita, você está falhando. Câmbio. O chinês, no canal Não entre. Filho da puta. Senhor, posso tentar código Morse. Deve transmitir sem problema. Não dá. Os contratorpedeiros na nossa cola não vão parar e esperar por nós. Ordem, senhor. Você vai acionar radar, sonar e todo tipo de scanner que tiver. Preciso saber na direção de que merda estamos navegando. Vamos fazer a limpa e avançar. Vamos! Não há tempo! Sabe do que os homens de Shang são capazes.
Vamos fazer a limpa e avançar. Thank you.
Espero ver os primeiros que eu não despeço lá dentro. Thank you.
lugar! Ana, esquerda, eu cuido do corredor. Fica de olho. Ninguém. Larga isso, filha da puta! Porra! Quase atirei na tua cara de novo. Você voltou lá, porque ainda está vivo. Filho da puta, achamos que você estava morto, cara. Tô, cara. Porra, depois vocês saíram. Cadê o Jinji? Ele está bem? Ainda está por aí? Beleza. Sim, o Jinji está seguro. Vou te debater. Sargento Pokowski, e os refugiados? Fica aqui. Eu vou levar o lápide para a enfermaria. Suas ordens, sargento. Cuidado com os cantos. Ei, Park, o que aconteceu em Singapura? Como você saiu vivo de lá? Eles me fuderam e eu fudi com eles. E assim. Queria saber onde foi que você aprendeu a falar assim. Se arrastar 1 quilômetro no esgoto com um buraco no estômago, faz isso. Não vai chegar mais perto do inferno que isso, cara. Abre a porta.
caminho. Lápis está aqui. Muito bem, sejam rápidos. Antes tarde do que nunca. Quando? Pelotão. Com um trauma tão extenso, ele não deve nem se levantar. Isso é a concussão falando. Minha voz é minha arma. Se me silenciam, eu não sou nada. Eu não sou nada. Desculpe. Bu Huang, você sempre será o meu hodun. Os homens do Shang, eles vêm por mim? Toma, pera. Temos que tirar você daqui. Eu baixei minhas armas, capitão. Os meus irmãos não vão me matar. Acho que não me fiz entender. Seus irmãos acham que você está morto. Você é um alvo, como nós. Uma missão. Buscar e eliminar. Então eles têm que me ver. Ver que eu estou respirando. Eles vão esquecer a missão e baixar as armas. Deixa eles entrarem para ver o que acontece? Sim. Tá de brincadeira? Irish Hacker, cobram a porta. Eu tô falando sério. Se lutarmos, é o fim. Eu mesmo vou abrir a porta. Não vou te deixar fazer isso. Escuta. Eles vão te matar assim que entrarem. Essa porta é o que te mantém vivo. Calma. Você ficou inconsciente por dias. Não devia nem estar falando. Nessa sala, eu sou invisível. Eu já estou morto. Estamos todos mortos. Se eu não posso mostrar minha cara, se eu não posso falar aos meus irmãos sem medo, então eu perdi. Preciso saber onde eu estou. Abra a porta, sargento. Calma. 如果你用你听我会告诉你的事情。 Não faz isso, não fode tudo. Abaixem as armas. Filho da puta, conseguiu! E agora? Ainda tem um monte de soldados chinês lá. Eles sabem quem é. Eles vão entender. Mas que porra! Nossa! De onde veio aquilo? É Zhang, o líder. Vamos lá, tem um navio. Tem um navio lá. É o Shang. Eles têm um navio de guerra ao norte. Que filho da puta! Ele vai enterrar a verdade e todo mundo com ela. Podemos detonar ele. Estamos sem nada. Nada mesmo. Nem C4? C4 não falta. Mas que porra a gente vai fazer com isso? Me dá um bote todo C4 que ainda tá por aí. Você tá de brincadeira, Irish. É sério. É sério, sim, senhor. Beleza. Ark, mostra pra eles. Hacker, Irish, venham comigo. Hannah, você tem certeza disso? Jinjian. Meu corpo está bem. Boa sorte. Casada com o que ele acredita. Hannah, você já desejou que tudo fosse diferente? Mas é claro. Mas até lá, vou continuar lutando. Você tá de boa comigo, Hannah?
é pra você, sargento. Você não vem, Pac? Vocês ficam vivos. É uma ordem. Vamos sobreviver. Deixe o Valkyrie flutuando até a gente voltar. Urra! Filho da puta! Dirige essa merda, né? Estamos no ponto cego deles. Se prepara. Seguro. Irish. Não se preocupe. Eles são bem seguros. Beleza. São feitos na Suécia. Ah, me sinto bem melhor. Fortaleza, aqui é Lago de 3. Em posição e prontos para explodir essa porra. Qual a sua situação, Khan? Estamos quase acabados, então explode a porra toda. Aperta o botão, Hannah. Tem alguma coisa errada. Tá vermelho, não tem conexão. Hacker! Porra, me dá aqui. Merda, vamos ter que voltar lá embaixo. Ok. Bom, só um de nós precisa ir. Hacker, você tem outra dessas cargas de C4? Bom, me dá. Você não vai arriscar sua vida, Hannah. Sou o Iris, lembra? O sortudo. Anda, Hacker. Me dá, Hacker. Hacker, eu arrisco a vida pelo meu país todo dia. Me dá a carga. Seu país precisa de você viva, Hannah. Você não vai descer. Ponto final. Vamos, Hacker! Todos naquele navio estão morrendo enquanto discutimos. Me dá a carga, Hacker. O navio é meu, Hannah. Vamos lá! É fazer ou morrer? Decide aí, Hacker! Vamos, Hacker! Você decide! É nossa. O Valkyrie já era. A culpa é nossa. Ouça, podemos afundar navios, dizimar povos. Mas não temos como matar. Somos sobreviventes, Lápide. Lápide, aqui é Sentinela. Retomamos o controle do Suez. Vocês encontraram alguém aí embaixo? Negativo, Sentinela. Nenhum sobrevivente. Correção. Somos os únicos que restaram. Eu adorava ir para as montanhas. Tudo tão calmo, tão simples. É, eu tive um tio. O tio Jay. Ele me ensinou a sobreviver no meio do mato. Achei que você era do tipo urbano. Ah, sim. Totalmente.
Meu tio que não era da cidade. Nascido e criado na Carolina. Ele se foi há muito tempo. Onde ele tá agora? Ele já se foi. Eu sinto muito. Bem, fazer o quê, né? Temos que seguir em frente, certo? Aproveitar o pouco tempo que temos. Perdemos muitas pessoas queridas. Muitos. Cedo demais. Às vezes eu acho mais fácil evitar tudo e todos. É mais fácil, saca? Não, não posso dizer isso. Ter ou perder, não podemos nos arrepender. Sem arrependimentos. Vai, Hannah. Diz aí, sem arrependimentos. Sem arrependimentos. É, porra, é isso aí. Isso aí. Arrependimento é o caralho. Arrependimento é o caralho. É isso aí.